boa tarde. Hoje eu vim aqui mostrar para vocês um exercício que a gente trabalha muito aqui na equipe de tênis, que consiste em abrir a quadra e finalizar o ponto na paralela, tá? Quem vai demonstrar para vocês é a nossa atleta, Pedro Sass, tá bom? Vai. Entra na quadra para paralela. Isso. Vai, constrói, tira o adversário para fora. Isso. Entra na quadra para paralela. Vai. Isso. Ajusta. Vai. Vamos. Cobre a quadra um pouco meio. Vai. Entra. Isso. Vamos. Abre a quadra. Isso. Finaliza na paralela. Entra. Vamos. Foi. Abre a quadra. Vai. Vamos. Finaliza na paralela. Vai. Deu. Valeu.